E aí, galera, beleza? Neandertal congelado, ele realmente existe? Então, na verdade, não. Apenas o seu modelo nos arquivos do jogo? Será? Então, ultimamente eu estava fazendo uma live explorando fora do mapa de Red Dead 2, junto com o Lip do canal Lip Games. Um salve aí pra você, mano. O canal dele vai estar aí na descrição do vídeo. Ele que foi o responsável por me ajudar a localizar ele lá no lago, onde supostamente o Neandertal aparecia congelado nesse vídeo que eu mostrei de um gringo. E vejam aí agora o que descobrimos em relação ao vídeo onde é mostrado o Neandertal congelado. Lembrando que vou fazer uma comparação aqui, mostrando o vídeo original do gringo e um pedaço da minha live, onde eu fui no local do vídeo mostrado pelo gringo. Aí, Lipe. Bem que você falou, cara, não tem o Neandertal congelado. Pode entrar dentro do lago de cavalo tudo. Pode entrar? Vou entrar aqui. Pode. Chegamos finalmente, cara. Sabe, Eita! eu Caraca, velho. Ah. porque não tem física. Não tem física. É por isso que o cara spawnou aqui o Ah, Neandertal. para aí agora que você vai saber até a pedra onde o Neandertal tava. Pessoal da live tá perguntando. Ô, Lipe, olha que interessante, cara. Ele tava aqui mais ou menos aqui, né? Nessas pedras aqui, ó. Caraca, a gente tá debaixo de um lago congelado. Cara, que interessante, mano. É, fica em cima da pedra agora. Metade do seu corpo vai ficar para fora. Deixa eu ver aqui. Cara, aqui é muito bugado, né? Deixa eu Fica em ver. cima da pedra e põe em câmera de foto. Aí, aí. Aí, Aí ó. você vai fazer o Neandertale. Isso. Ai, por isso que o cara fez, é mesmo, cara. Ó. Cara, E muito põe. obrigado por ter falado isso, cara. Ter me levado aqui, mano. Vou Põe a colocar o roda modo foto 4. agora aí que dá pra você Isso. ter uma noção. Agora vamos falar aqui as conclusões, né? Possivelmente existe sim o Neandertal no jogo, mas ele foi mais um conteúdo cortado, pois o seu modelo realmente existe dentro do jogo. Mas em relação à animação do Neandertal congelado, né? Frozen Underline Neandertal. Bom, isso ainda não temos certeza, mas não existe nenhum indício dele congelado naquele lago, pois o lago é todo bugado, como vimos no trecho da minha live. Mas é isso, pessoal. E esse aqui foi mais um vídeo aqui no meu canal. Muito obrigado a todo mundo que assistiu e vou nessa. Um forte abraço, falou galera, e fui!